Oi, gente, tudo bem? Eu vim aqui lembrar pra vocês que eu, Geo Paroni, vou estar desfilando na Fashion Runway. Olha que legal! E vai ser no dia 15 de setembro, aqui na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. E se você ainda não fez a sua inscrição pra desfilar, corre lá que ainda dá tempo. Beijinhos!